o choque. Tudo ao meu redor irrita. Fogos, fogos, fogo, morte. Flores dos soldados, os soldados em fila. Até embaixo do cemitério eu só quero chegar à estação e entrar no vagão. Último metrô. Último metrô. Último metrô. Sendo atrasado, quando eu não tardo, eu falho. Sou um cara enrolado, tô sempre atrasado. Eu moro, me escondo, me afasto da multidão. Da multidão. Todos se vão. O mesmo destino. Os mesmos destinos. Todos em vão. As portas das grades se fecham. Último metrô. As esperanças se acabam. Último metrô. As escadas só descem. Último metrô. Os segredos do solo. Último metrô. Os trabalhadores nas alineados. Último metrô. A engrenagem da cidade. Último metrô. Último metrô. Último metrô. Radar entrando no ar nesta quarta-feira de cinzas. Quero dar parabéns à Escola de Samba Imperadores, campeã do Carnaval 2015. No programa de hoje, a gente está recebendo a banda Gato Pardo. Os caras são lá de São Paulo e estão com uma turnê aqui pelo sul do Brasil. Muito bom receber vocês. O prazer é nosso, Pia. Obrigado. É a sua primeira vez aqui no Rio Grande do Sul, cara? Sim, para mim. Acho que todo mundo da banda, né? Primeira vez. Ninguém nunca tinha estado no estado. Cara, vocês estão com uma série de shows, né? Vocês estiveram em Florianópolis, Curitiba, né? Aqui em Porto Alegre também já tocaram, né? Sim, a gente está descendo de ônibus de São Paulo, a gente veio, tá em turnê, tocou em Curitiba, Blumenau e agora Florianópolis também, Porto Alegre. E depois a gente vai descendo para o Uruguai, a gente vai tocar em Montevidéu, Argentina. Na Argentina tem alguns shows, tem em Buenos Aires e mais algumas outras cidades que eu não me recordo. E até o Chile, que depois a gente volta para São Paulo. Através do Facebook de vocês, o pessoal pode conferir, né? Ali tem um evento de vocês, onde vocês estão se apresentando. Cara, não é novidade de a gente receber bandas aqui que estão aí fazendo shows aí pela América Latina, né? Pode-se dizer assim. E vocês, cara, como é que vocês estão conseguindo? Vocês têm uma produtora, vocês mesmos agendam? Como é que está sendo esse do yourself de vocês? É, basicamente é isso, é a gente mesmo que marca. Quem está marcando mais é o Alan, baterista. E, bom... Em São Paulo, a gente organiza bastante shows, então bandas de fora sempre vão tocar lá, a gente ajuda a organizar os eventos, e então é uma coisa recíproca. Quando a gente sai, a gente entra em contato com essas pessoas que a gente já conhece do underground e pede para elas marcarem. No caso aqui em Porto Alegre, é o Daniel Vilaverde que está organizando tudo, a gente agradece, inclusive. Uhum. E as redes sociais têm ajudado muito para isso, né, cara? Exatamente, porque... hoje em dia, para você marcar um evento na Argentina, as pessoas nem, sei lá, nem conhecem a banda, não convivem para falar. Mas a partir do Facebook já consegue acessar as músicas, inclusive estão todas disponíveis no Bandcamp da banda. Quem quiser baixar as músicas, estão todas lá de graça. Legal, cara. No programa de hoje a gente está recebendo a Gato Pardo, que vai estar durante o programa Radar dessa quarta-feira, mostrando seus sons, suas composições. Daqui a pouco eu vou conversar mais com eles. Vamos fazer mais um som, depois a gente volta aí batendo mais papo, falou? Vamos de som então com Gato Pardo ao vivo aqui no Radar.
tropa forte, olhar amargo de quem não tem sorte. Vejo minha mão tremer, vejo o velho em mim. Vejo que não será diferente o fim. Mesmos lugares, mesmos desejos, faces mudam, nem percebo. E a banda de soul music The Hard Working Band completa 20 anos de carreira em 2015. Para comemorar essa data, eles estão fazendo uma série de shows. No início do ano, o grupo fez algumas apresentações com a participação do músico de Uganda, Miles Sankle, que mora já há bastante tempo em Londres. Conferem um bate-papo com a galera da Hard Working Band e o Miles Sankle. Como é que começou essa parceria com o Miles, André? É, bom, bacana estar aqui também no teu programa, Pia. É, na verdade, o Eduardo Bisogno, que foi o cara que teve a concepção da banda, né? Uhum. É, o Eduardo Bisogno junto com o Daniel Galan, eles tiveram a concepção da banda. O Eduardo está morando em Londres. Uhum. E aí, o Eduardo está tocando com várias pessoas lá em Londres, várias bandas e tal. E uma das bandas que ele toca é a banda do Miles. Loving me is just a little too easy. Loving me is just a little too easy. Loving me is just a little too easy. Them so hard to stop now. Ladies and gentlemen, have you seen my girl? A gente teve a experiência do primeiro show que nós fizemos com ele, que foi uma coisa que fez com que a banda crescesse também, porque a gente estava procurando justamente uma experiência nesse sentido de ter um soul man, certo, controlando a banda, assim, como, uhum, a gente até então não tinha acontecido. A gente tem a nossa performance própria e do jeito que a Hard Working gosta de fazer as coisas. Cada momento, às vezes, mais mais Andréia, mais tu na isso, frente, né? Mas com a presença do Miles, ele agregou muita coisa, ele trouxe muita coisa que casou perfeitamente com a gente, assim. E o repertório dele é fantástico, as músicas dele são muito bacanas, uhum, elas entram muito bem, assim, dentro do nosso repertório também. Então foi super tranquilo, uhum, ótimo. Miles, quando tu ouviu pela primeira vez uma banda como a Hard Work fazendo soul music aqui no sul do Brasil, como é que foi a tua primeira impressão? Eu fiquei impressionado. Os brasileiros são muito bons em se adaptar às coisas. Especially singing in English, too. Mas eu realmente fiquei muito impressionado. Fiquei muito feliz em conhecer o som da Hard Work. Para ser honesto, eu fiquei espantado. Quando o Edu me mostrou o primeiro disco da Hard Work, eu fiquei emocionado. Achei fantástico. Acho o Edu um grande músico.
Ele está tocando comigo, então nessas idas e voltas da Inglaterra, ele me convidou para vir para o Brasil e eu disse, claro que sim, eu estou indo, por que não? O sol estará brilhando, estará nevando quando eu voltar para casa. Eu estou me sentindo em férias aqui e estou curtindo muito. Miles, tu faz uma música que tem ainda muito a ver com a Soul Music dos anos 60 e 70, né? Por que tu acha que isso chama bastante atenção ainda das pessoas? Well, to be honest, I think soul music is timeless. Para mim, soul music é atemporal, entende? No meu modo de ver, ela é a verdadeira música pop e vai ter sempre seu espaço, assim como a música clássica. Não me deem um tiro por isso, essa é a minha opinião. Soul music é atemporal e vai ser sempre tocada nos dias de hoje como tocava no passado e vai continuar sendo tocada no futuro. Quando eu fiz meu primeiro álbum, eu queria mostrar quem eu era, expor minha opinião, causar impacto. As letras do disco Born in Black and White são sobre minha vida e minha trajetória na música. Quando eu fiz meu primeiro disco, eu tinha material para praticamente dois álbuns. No segundo disco, eu escrevi poucas coisas, porque tinha sobrado canções do primeiro. Em Forever Dreaming, eu optei por voltar às raízes da soul music, buscar o som daquela época. Experimentei tirar timbres e estilos Motown. As letras deste álbum têm conteúdo mais profundo, sofrido. Eu falo sobre coisas do coração e sensualidade. Já o meu terceiro álbum não será sobre mim, e sim sobre as coisas que me rodeiam, coisas que acontecem no mundo. Eu vou falar de coisas bonitas, mas também de dor, agonia. Vou falar de amor de um jeito que eu nunca fiz antes. E vou falar da África, que é de onde eu vim. É isso que eu quero fazer. Em termos de produção musical, eu quero experimentar alguma coisa do jazz. Mas fazer música é arte, e você pode fazer o que quiser. No radar desta quarta-feira, a gente está recebendo a banda Gato Pardo. Estou aqui com o Elcio. Cara, vocês, no segundo bloco, vocês tocaram a música Jornada Noturna, que tem um videoclipe também já, né? Isso. E, cara, o videoclipe tem muito a ver com o início da banda também, porque é um videoclipe você tocando na rua. Vocês começaram fazendo som na rua mesmo. Exatamente. Nosso primeiro show foi na rua, Projeto Gerador, um projeto de amigos nossos. E muitas vezes depois a gente tocou na rua no mesmo esquema. E a gente sempre privilegiou shows de graça, que fosse completamente acessível às pessoas. E acho que o som da banda é muito urbano, diz muito da cidade de São Paulo, e a gente acha interessante que a gente esteja cercado pelo concreto enquanto a gente toca, porque é isso que inspira a gente. Cara, parece uma tendência também, né? Pelo menos nacional, né? Porque isso já acontece no exterior há muito tempo, mas aqui tem muita banda que a gente recebe aqui no radar que o pessoal está indo para a rua mostrar o som mesmo, né? Ah, existe uma razão bem clara para isso, porque as casas de show não dão a mínima para as bandas, não pagam, não tem equipamento bom. Certo. E cobram caro, e dentro a bebida também é caro para as pessoas que querem se divertir, então praticamente não tem razão para você tocar numa casa de show. Cara, e desde então, desde o início, vocês já participaram de algumas coletâneas. Em 2012 fizeram a primeira demo de vocês em fita cassete, né? Isso, a gente lançou uma demo em fita cassete com 6 músicas e também uma coletânea em cassete que saiu com outras bandas. A coletânea chama Vírus Tropical, saiu com bandas de amigos nossos também de São Paulo, com o Lixo, Cadáver em Transe e o Racta. Cara, o estilo de vocês, né, era tradicional, pelo menos, a fita cassete. Mesmo em 2012, o pessoal ainda consome a fita cassete, acabou adquirindo e ouvindo o som. Sim, sim, eu também me surpreendi, porque eu nem sabia que as pessoas escutavam cassete, mas aparentemente tem gente que ainda tem, ou tem outros que é tão barato. A gente praticamente ganhou uma caixa cheia de fitas, e tinha um amigo nosso que tinha um gravador, então a gente foi lá um dia e gravou umas 30 fitas. E aí as pessoas às vezes pegam só, mesmo que não tenha o tocador de fita, elas pegam por recordação, porque a gente vende a preço baratinho. Cara, e outra parada muito legal aqui, eu pedi pro João chegar aqui e mostrar, é o vinil dos caras, que saiu no ano passado, né, em dezembro. Isso. Primeiro álbum de vocês completo. Então não tem essa história de CD, ou é fita cassete ou vinilzão. Exatamente. Mesmo, né? Com a gente não tem meio termo, não. Cara, e esse vinil, como é que faz o pessoal adquirir? Foi produzido por vocês mesmo, se tiver a produção de alguém? Foi produzido pela gente e pelo nosso amigo Pedro Carvalho, que toca na banda Futuro.
E foi gravado pelo Fernando Sanches no estúdio El Rocha também, que tudo entre amigos, digamos assim. E... ah, pra comprar. Uhum. Pra comprar, quem tiver em Porto Alegre, hoje a gente vai estar no Signos, vendendo camiseta, disco, e quem sabe rola uma apresentação, tem que ver se vai dar tempo. De repente chegar lá e faz um som lá. Mas pra quem de fora, pessoal de fora que estiver vendo, pode entrar em contato com a loja The Records, uhum, que é quem está vendendo oficialmente nosso disco. Legal, cara. Ou pode entrar no Face de vocês ali, entrar exatamente em contato para adquirir esse vinil aí. Só entrar em contato com a gente pelo Facebook, que a gente dá um jeito de enviar, quem quiser. Legal, quero agradecer a presença de vocês no programa Radar, cara. Muito legal. Obrigado. Eu adoro vinil, né? Sou bem suspeito. Sim. E coleciono também os bolachão. E vamos curtir mais um som para finalizar a participação de vocês aí. Vamos nessa então, Gato Pardo. Cidadãos, meus sonhos, meus irmãos, minha irmã.